Né? Vamos já buscar milho ali passar na fogueira. Feijão lá todo. Pra onde é? Ora, se tu vai cá, vai tá passando coisa. Bora, vem a roçada aí. Fala, nossa peça não tem nem rareda. Quem não tem o que fazer, inventa. Vem buscar milho e passar na fogueira. Não tinha milho passar, amassar. O roçado tá ali já. Amassar o milho, rapaz. O feijão. Amassar o milho, vai só, Fabrício. Olha, gente, tá. Olha. Foi que tu pisou? Pensei que tinha sido alguma coisa, tinha corrido. Acho que até é seco. Tá bom. Quem rouba milho é aqui. Vamos ali mais pra ali, que ali tem um grande. Ele tá muito pequeno. Ele tá com medo de amassar esse milho aqui? Esse aqui, outro aqui. Tá expresso. Não vai espalhar logo não. Ah, verde demais daí. Banguela. Nada não. Acha aí, negada. Milho aí, negada. Vocês? Tá assim. Acha milho aí, ó. Quebra essa daí, já quebra aqui. Olha. Vai dizer que tu não sabe escolher milho aí. Tem muito feijão aqui no roçado dele, mano. Roçadão, né? Lá tá boa, parece, ó. Ali, ó. Yes. Ali um outro, ó. Tem outro ali verdinho, ó. Ligeiro não racha milho. Esse é o jeito não, rapaz. Esse é o jeito não, rapaz. Vai bagunçar o feijão. Bagunçar o feijão, rapaz. O ligeirinho fizemos uma festa de milho. Assar na fogueira. Fogueira de Santo Antônio. Ah, começou foi o jogo de novo. Foi ele que fez essa fogueira, foi, César? Um baiano que fica mais pra quem entendeu uma ninho de carcará. Desmanchou o ninho de carcará pra fazer a fogueira. Pelo menos fez. Pelo menos fez, né? Nossa. Otário.
assando milho, assando carne. Não molha assim não raça algum. Mas no fogueiro desse tamanho não dá pra assar nenhum, não. Não, assar direito, né? Não quer passar pecado. Meu rapaz vendo aqui, pô. Aquela dali. Já começa pra sua carne. Olha lá, cara. Ei, seu Zé, tem feijão, viu? Tem um feijão, rapaz. Por isso que eu não queria consumir agora. Não, não deixei entrar não, seu Zé. Deixei lá fora tudinho. Não. Ah, eu sabia. Deixei. 80 aí. Pega aí, Raio. Caiu de novo. Ei, Ah, o milho, seu Zé. pegar com a mão derrubou dele. Pega com a mão aí, rapaz. Ave Maria. Dá nele, vai. Ai, meu coração. Ai, vai, Zé. Já é torrando hoje. Você baldeou meu milho, seu Zé. A minha queimou. Não, mas tá não, tá? Tá ficando só o milho. Rapaz, só o filé, viu? Milhozinho assado. Só o milho de buiado, menino. Só o milho. Vamos buscar no roçado agora, Fabiano, aí, ó. Buscar agora. não gosta da marcação da arbitragem.